Cardeais já estão tomando água, hein? É manhã, sertão da Bahia, em meu sítio. O outro já foi pra lá comer, ó. Enquanto um come, o outro toma água. Também tem um bocado de tico-tico ali já, ó. Se eu encostar, eu sei que eles vão voar. Vamos filmar um pouquinho e depois vamos tentar encostar. Devagarzinho, vou até parar de conversar. Cardeal é arisco demais. O tico-tico ainda fica. Ó, o cardeal. Os bichos é cismado. Coloquei água ontem à tarde aqui, ó. Vou mostrar, já bebeu quase tudo. Eu acho que algum bicho grande tá vindo tomar água aqui. Eu desconfio, hein? Só sobrou um.